Curiosidades da cidade de Lisboa. Tudo o que eu vos vou dizer está escrito. Isto está escrito. É que é verdade. Bem, só preciso fazer aos mais novos. Nada do que eu digo na viagem é para escrever na escola. Combinado? Dizer tudo verdade. Eu vou embora! Eu vou embora! Guys, welcome to our beautiful Terreiro do Passo. Eu vou embora! Eu vou embora! Wake up, Lisbon! On the left, center the August Street Arch, and on the right side, the statue of José I, the king that was afraid. Olhem então para as patas do cavalo Dom José. O que é que está a sair daquela estátua? Serpentes. Temos uma estátua da Ofiusa na principal praça de Lisboa. Já acreditei em mim agora, que eu não ando aqui a inventar histórias. Nós já fomos um rei de serpentes gigantes. Tínhamos uma serpente, era só a Ofiusa, mas depois perceberam que era fantástica para espantar os pombos. Não há madeixas brancas no Dom José. Oh. Aquela estátua está sempre limpinha. E é aqui que o Benfica celebra as suas vitórias no Campeonato Nacional. Tempo ainda para repararem que lá em cima não está uma águia. O leão, símbolo de poder e sabedoria do nosso Marquês de Pombal. Oh, e o Elétrico 28? A Universidade dos Carteiristas em Portugal. Meus amigos do Brasil, muito cuidado se ali forem. Muito cuidado com as carteiras. É ali que eles vêm todos aprender e depois vão trabalhar para o Porto, para Braga, para... pronto, mas vão aprender ali. Eles agora chamam-lhe Centro de Formação em Movimento. Venha gamar connosco. This is our 25th of April Bridge, but it was built in 1966. At that time was called Salazar Bridge, the man that had it built. On the 25th of April of 1974, he had the Carnation Revolution, the peaceful revolution that overthrew the 48-year dictatorship that we had lived in. So after the revolution, the name of the bridge was changed to 25th of April, the date of the revolution, to celebrate 51 years old this year. É o edifício mais comprido em Portugal, é a nossa Cordoaria Nacional. Tem 394 metros de comprimento. Era aqui que fazíamos as cordas dos nossos navios. Alguma vez viram um arranha-céus em Portugal? Ou temos o único claramente preferido de arranha-terras? You are going to see the beautiful Balam Tower. This was built to be a fortress. It was fundamental to the defense of the city. Not possible to invade Lisbon by the river without being seen from there. Later on was used as a lighthouse and later became a prison because the river went all the way to Jerónimos Monastery, as I mentioned earlier. It was so deep all around the tower, so effective as a prison. People were terrified of getting in. Now they pay to get in. Pretty much like Alcatraz, isn't it? Yeah, so it celebrated 500 years old and it became the official departure point to the discoveries on the year 1515. Olha, se virem peixe lá fora, por favor avisem, tá bem? Todos os nossos veículos estão equipados com rede, mas o cão da rede Alegria do Chico está aqui à frente para mim, tá bem? É só gritar, Ana, peixe, eu trato isso. Uma salva de palmas ao nosso comandante Filipe. A round of applause for Filipe, our captain. Yeah. Right. So you knew it would be on the water, you knew it would be on the road, but guys, get ready. Welcome to our roller coaster. Yay! Thank you.
haja say goodbye to Chico for now. Vamos então despedir-nos do Chico. Hipo, hipo! Hipo, hipo! Obrigada, thank you.